Olá pessoal, seja bem-vindo ao meu canal, eu sou o Jackson Pimenta e hoje eu vou estar fazendo uma demonstração aqui a importância da lavagem das mãos, tá? Como tem que fazer o procedimento correto para lavar as mãos corretamente. Então, essa é uma técnica que nós da área da saúde, nós aprendemos na escola, nós aprendemos no estágio e nós botamos em prática quando estamos trabalhando, tá? Então isso é fundamental para manter a qualidade, para manter a sanidade do local de trabalho, tá? E dos pacientes também. Para fazer uma demonstração aqui, eu vou colocar um pouco de tinta aqui na palma da mão, tá? Vamos imaginar que essa tinta seja o sabonete, tá? Sabonete, o sabão, o álcool gel, tá? Muita gente só vai lavar a palma da mão, só que aí, né, como pode ver, ó, ainda tem muita, ó, nós vamos lavar aqui entre os dedos, tá? Entre os dedos, o dorso da mão, a ponta dos dedos, como podem ver, a ponta dos dedos. Então nós vamos fazer assim. A ponta dos dedos. Agora aqui. E por último, o punho. Então pessoal, agora sim, ó, a mão está 100%, tá? 100% lavada, 100% protegida. Então é isso aí, se você gostou da ilustração, tá? Da demonstração aqui, deixa um like para ajudar o canal, tá pessoal? E se cuidem, fiquem nas suas casas, não saiam de casa e eu te espero no próximo vídeo. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo.